Porra da árvore, é no minério. Nossa Amazônia é maior que toda a Europa Ocidental e permanece praticamente intocada. Bolsonaro mente. Seu governo destrói o meio ambiente, explora a nossa biodiversidade. Será que ninguém pensa no futuro desse planeta, só pensa na riqueza? Nós queremos uma participação efetiva de tomada de decisão. A nossa luta é territórios, a nossa luta é demarcação de terra. Não dá para pensar a liberdade dos povos indígenas se não tem liberdade do território. Essa busca de direito nosso tem custado a nossa própria vida. O genocídio do Brasil está institucionalizado.